Não existe um grande povo sem uma formação cultural sólida. Nossas iniciativas, ambições, a crença que temos naquilo que podemos fazer, tudo é resultado das nossas fontes de inspiração. A OSESP acredita que a música é uma das bases para o desenvolvimento social e cultural de um país. E para se construir uma sociedade moderna, empreendedora, consciente e que tenha a capacidade de fazer coisas relevantes e transformadoras. A OSESP é programa de formação de jovens músicos de alta performance, workshops, é música para escolas públicas. A OSESP, com sua orquestra reconhecida mundialmente, tem como missão fazer o melhor de cada um se manifestar. A alma, a paixão, a emoção e a magia de cada um. A OSESP é mais que uma orquestra para o seu público. Vem assistir. É uma experiência que só quem vive pode explicar. Eu acho que a Naomi, ela virou uma espécie de sinônimo de música coral no Brasil, né? Claro que existem outras pessoas, outros regentes importantíssimos, né, que dedicaram as suas vidas ao canto coral, mas a Naomi, especialmente, por ter estado, né, em lugares-chave nessa história, ela foi formando muita gente e direcionando muita gente para o canto coral com uma paixão, né? O canto coral era a vida da Naomi, né? E o coro da OSESP virou uma extensão, virou a família dela, né? Ela mudou essa visão do cantor. Ela instituiu um novo formato, dizendo que esse cantor tem que ser um músico cantor. Isso é uma marca registrada. Isso explica, inclusive, os solfejos terríveis que a Naomi fazia nas provas dela, porque ela buscava, atrás de uma linda voz, um excelente músico. Ela nunca buscou uma linda voz somente, pura e simplesmente pela voz. Ela queria conteúdo nessa voz. E isso explicava todo o sentido desse projeto que ela fez de transformação do canto coral. Porque você, com isso, com esses grandes músicos atrás dessas lindas vozes, você conseguia ter uma qualidade de repertório muito mais qualificada, responder aos maestros, aos regentes internacionais que vinham, você conseguia fazer uma abrangência muito maior de qualidade artística. E isso é o legado que a Naomi deixou. Eu conheci a Naomi na época da faculdade ainda, na década de 80, quando fui convidada a conhecer um trabalho que ela fazia com um coral amador chamado Farrambamba. E era uma coisa muito afetuosa, muito festiva, muito agradável. Foi uma grande experiência de cantar músicas muito lindas, que o Farrambamba sempre primou por um repertório incrível. Porque a Naomi, naquela época, já viajava para o Japão e ela trazia partituras muito preciosas que a gente não tinha aqui ainda no Brasil. Então, Naomi foi responsável por trazer muitas partituras e deixar acessível para quem quisesse usufruir dessas partituras. E ela deixava também todo o acervo dela de partituras preciosas e de gravações. Ela sempre disponibilizou tudo isso para quem quisesse. Métodos de, você não está muito bom na leitura, eu vou te dar livros para você treinar. Então, ela trazia aqueles métodos que a gente nem conhecia e emprestava e tudo, e mandava a gente treinar. Esse repertório que a gente vai cantar, apesar de estar dividido em três grupos, claro, por conta dessa nossa pandemia, é o repertório que ela costumava gostar de fazer, né? Ela gostava de fazer essas músicas. Brahms, Fauré, Debussy, Villa-Lobos e, claro, Ailton Escobar. Ela tinha um carinho especial pelo Ailton. Eles eram muito amigos.
e tinham boas discussões a respeito dos repertórios, e era muito interessante, na véspera, um falando para o outro, e isso era muito legal ver eles brigando, né? Músicos brigando a respeito da criação. E era muito carinhoso da parte dela e dele, porque estavam preocupados com o andar da obra. Quando eu cantava, eu sempre cantei para ela. Quando ela faleceu, eu perdi a razão. Eu perdi a razão de cantar, eu perdi a direção. Eu não sabia muito bem o que fazer. Então, no concerto de hoje, eu acho que a coisa mais importante que eu posso fazer é restabelecer essa ligação, restabelecer esse contato, né? E cantar para ela de novo, olhando para o William, cantando através dele, cantando para ela. Eu acho que é isso que o concerto de hoje representa para todos nós, com as músicas favoritas dela, com tudo que ela nos deu, nos ensinou, com tudo que ela forjou em nós, tudo aquilo que nós pudermos devolver para ela nesse momento, a gente vai fazer. Então, é só isso que eu preciso dizer. Muito obrigada, Naomi, pela sua incansável batalha diária de tudo o que você fez. Eu te agradeço, e eu acho que um cantor, hoje em dia, não tem como não dizer obrigada, Naomi. Esse é o meu maior carinho e meu maior amor. E a minha maior saudade, obviamente, porque esses projetos, essa vivência, essa vontade que ela tinha de sempre fazer, acabaram, né? Mas a gente não pode perder essa memória viva dela jamais. Então, é isso que eu espero que fique marcado. Thank you.
Assim como Brahms acaba de nos dizer, An die Heimat, no primeiro movimento, como é bom poder estar de volta na nossa casa, na nossa terra natal, na nossa pátria, que é essa sala. Muito obrigado pela audiência de cada um de vocês nessa noite muito especial de hoje, na qual o coro vence, após algumas semanas de ensaio, muitos desafios. Cantar com esse espaçamento grande entre os cantores dificulta a timbragem, né, do som. Cantar com máscara, que também dificulta o timbre, porque filtra bastante harmônicos, as características vocais das vozes, mas também a compreensão do texto. Cantar apenas com 15 cantores, 16 cantores, é algo que o coro da USESP não está acostumado a fazer, tem um efetivo de 3 vezes esse número. Mas trabalhamos arduamente para vencer todos esses desafios, sob um protocolo muito rígido de segurança sanitária, e eu espero que vocês em casa possam estar aproveitando bastante essa nova realidade, essa nova sonoridade. Naomi gostava muito de compositores alemães, em especial o Brahms. Esse quarteto foi para ela muito especial. O repertório desse concerto de hoje foi escolhido pelos cantores. Eu pedi que eles elegessem as peças que Naomi costumava fazer nos 20 anos que ela esteve à frente do coro, e a gente escolheu as peças que ela mais gostava ou mais fazia para esse concerto de hoje. E um dos compositores, ao lado de Poulenc, que ela gostava muito, é Fauré. E essa segunda parte do concerto, nós temos 3 peças desse compositor francês. Eu espero que vocês gostem, a Naomi também. Thank you.
Na próxima sessão e última sessão desse concerto, temos dois compositores também de muito apreço da Naomi. Um deles, Villa-Lobos, nosso grande conhecido Villa-Lobos, e duas peças muito importantes da música sacra de Villa-Lobos, que são Pater Noster e Ave Maria. Ave Maria, ele escreveu várias Ave Marias, e a gente faz hoje talvez a mais conhecida de todas, Ave Maria em Lá Menor. E na segunda parte dessa última sessão, temos um compositor muito querido, não só pela Naomi, mas muito querido pelo coro, o Ailton Escobar, compositor brasileiro que escreveu diversas obras dedicadas ao coro da USESP, obras dedicadas à própria Naomi. O coro fez algumas estreias mundiais de obras suas e é um compositor muito querido pelo grupo, por mim também, e que continua escrevendo para a gente. Vocês podem inclusive ouvir algumas músicas do Ailton Escobar gravadas pelo coro da USESP no selo digital da USESP no próprio site da USESP. E eu convido vocês para o nosso próximo concerto do coro. Não sei se será possível já com plateia, mas se não a gente vai fazer uma outra transmissão como essa no dia 1º de novembro. Fiquem bem e até o próximo concerto.